Amemos. Quero de amor viver no teu coração. Sofrer e amar essa dor que desmaia de paixão. Na tua alma, em teus encantos e na tua palidez, e nos teus ardentes prantos, suspirar de languidez. Quero em teus lábios beber os teus amores do céu. Quero em teu seio morrer no enlevo do seio teu. Quero viver de esperança, quero tremer e sentir na tua cheirosa trança, quero sonhar e dormir. Vem, anjo, minha donzela, minha alma, meu coração. Que noite bela, como é doce a viração. E entre os suspiros do vento, da noite ao mole frescor, quero viver um momento, morrer contigo de amor. Minha alma de sonhar te anda perdida, meus olhos cegos de ver-te. Não é sequer a razão do meu viver, pois que tu já és toda a minha vida. Não vejo nada assim enlouquecida, passo no mundo, meu amor, a ler no misterioso livro do teu ser a mesma história tantas vezes lida. Tudo no mundo é frágil, tudo passa. Quando me dizem isto, toda a graça de uma boca divina fala em mim. E olhos postos em ti, digo de rastros. Ah, podem voar mundos, morrer astros, que tu és como Deus, princípio e fim. Este feliz desejo de abraçar-te, pois que tão longe tu de mim estás, faz com que te imagine em toda a parte, visão, trazendo-me ventura e paz. Vejo-te em sonho, sonho de beijar-te. Vejo-te sombra, vou correndo atrás. Vejo-te nua, ó branco lírio de arte, corando-me a existência de rapaz. E com ver-te e sonhar-te, esta lembrança geratriz, esta mágica saudade, dá-me a ilusão de que chegaste enfim. Sinto alegrias de quem pede e alcança, e a enganadora força de, em verdade, ter-te longe de mim, juntinho a mim. Amor é chama que mata, dizem todos com razão. É mal do coração, e com ele se endoidece. O amor é um sorriso, sorriso que desfalece. Madeixa que se desata, dominam-no também. O amor não é um bem. Quem ama, sempre padece. O amor é um perfume, perfume que se esvaece. Não se acostume com o que não te faz feliz. Revolte-se quando julgar necessário. Alague seu coração de esperanças, mas não deixe que ele se afogue nelas. Se achar que precisa voltar, volte. Se perceber que precisa seguir, siga. Se estiver tudo errado, comece novamente. Se estiver tudo certo, continue. Se sentir saudades, mate-a. Se perder um amor, não se perca. Se o achar, segure-o. Dos seres ímpares, ansiamos prole, para que a flor do belo não se extinga. E se a rosa madura o tempo colhe, fresco botão sua memória vinga. Mas tu, que só com os olhos teus contrais, nutres o ardor com as próprias energias, causando fome onde a abundância jaz. Cruel rival que o próprio ser cruciais. Tu, que do mundo és hoje o galardão, arauto da festiva natureza, matas o teu prazer inda em botão. E, sovina, esperdiças na avareza,
piedade, se não ides, tu e o fundo do chão, comer o que é devido ao mundo. Súplica. Dá, Senhor, que breve passe sobre a terra o meu viver. Bem vês, a flor desfalece da tarde no esmorecer. Entretanto, a flor é bela de enlouquecer. Mas eu, triste, eu que na vida só hei provado amargura, que o sonho de um doce gozo não permite a desventura. Para que amar a existência árdua, mesquinha e tão dura? Para que viver, se essa vida é martírio eterno e lento? E frágil a existência, é século cada momento. Para que a vida, Senhor, se a vida vale um tormento? Dá, Senhor meu Deus, que breve se me antolhe a sepultura. Que vale a vida seus gozos, que vale sonhar ventura. E trago a trago esgotar, fundo cálice de amargura. Que importa a mim, se no bosque canta a mimosa perdiz? Seu canto, tão repassado de amores, o que é que diz? Assim, da brisa ao segredo, da flor o grato matiz. A onda, que molemente, na erma praia passeia, sente deleite beijando a branca, a mimosa areia. A onda goza e eu, triste, nada me apraz, me recreia. O vate pulsando a lira, embora banhado em pranto, sente ungir-lhe o peito aflito bálsamo, puro e bem santo. Se ele, inspirado, desfere seu dúlio, mimoso canto, mas eu, não, não tenho amores, não me animo uma ilusão. Meu sonhar é vago anseio, que mais me dobra a aflição. Sinto gelado meu peito, sinto morto o coração, morto, morto, nem palpita. Que fundador o matou? Que foram desses anelos, dos sonhos que o embalou, tudo, tudo já desfeito. Tudo, meu Deus, acabou. Dá, Senhor, que breve passe sobre a terra o meu viver. É sacrifício perene, tão agros dias sofrer. Dá, que breve, sob a lousa, meu corpo vá se esconder. Busque amor, novas artes, novo engenho, para matar-me e novas esquivanças, que não pode tirar-me as esperanças. Que mal me tirará o que eu não tenho? Olhai de que esperanças me mantenho, vede que perigosas seguranças, pois não temo contrastes, nem mudanças, andando em bravo mar, perdido lenho. Mas conquanto não pode haver desgosto, onde esperança falta, lá me escondo. Amor o mal, que mata e não se vê. Que dias há que na alma me tem posto um não sei quê, que nasce não sei onde, vem não sei como, e dói não sei porquê.